Fala, galera! Estaria eu no país vencedor da Copa do Mundo de 2022? Pra quem acompanhou o meu vídeo de Florianópolis, sabe que eu tava torcendo muito pelo Brasil. Eu tava vibrando, assistindo jogo por jogo, apostando no Nubank, com a esperança que eu ia chegar pertinho, pelo menos, dos resultados. Deixando claro que eu não sei absolutamente nada sobre futebol. Eu sou uma pessoa totalmente que sabe o básico. Então, assim, eu descobri que não podia tirar a camiseta lá na Copa do Mundo com o jogo ali do Brasil e Marrocos, que daí o cara tirou a camiseta e aí já levou um cartão vermelho ali, já foi expulso, mas tipo, já não tinha mais jogo mesmo, que o Marrocos já tava desclassificado. Então assim, eu descobri todas as regras do futebol, tipo, assisti a minha vida inteira, porque meu pai colocava ali de quarta-feira, até hoje coloca pra assistir o jogo ali toda quarta-feira de lei, mas eu não acompanhava, eu não sei as regras, eu, tipo assim, sei o básico do básico, mas quando vem aí um tema forte como a Copa do Mundo de 2022, é impossível você ficar por fora ali, porque todo mundo está falando disso, todo mundo está vivendo por aquele momento. E eu, como uma boa brasileira, estava ali torcendo pelo Brasil, querendo que ele ganhasse, fui acompanhando jogo por jogo, mas não foi dessa vez, né, galera? Pra quem acompanhou o meu mochilão de 2022, sabe que eu passei a maior parte do ano de 2022 na Argentina. Então, assim, é impossível que eu não torcesse pra ela também, independente da rivalidade do futebol, que as pessoas falem que o Brasil e a Argentina tem e tudo mais, e todo histórico aí que possui, eu estava torcendo sim por Argentina, ou era Brasil ou era Argentina. Todos os jogos que o Brasil ia jogar, eu tava lá assistindo, bebendo, comemorando, vibrando, queria muito que ganhasse. E todos os jogos da Argentina eu estava lá também assistindo, tanto é que eu aprendi o nome de quase todos os jogadores, aprendi sobre a vida deles, adoro futricar, ficar vendo o que que tá acontecendo, quem é, são, da onde veio, o que fazem, o que comem, o que vestem, fui seguir no Instagram também, adorei, tipo, vou acompanhar dos jogadores que eu mais gostei e me identifiquei. Dá aquele gostinho ali de estar por dentro do esporte, isso é de 4 em 4 anos, eu realmente não sei como vocês conseguem acompanhar com frequência o futebol, porque pra mim foi uma sensação muito difícil, eu não sei vibrar assim, tipo, e ficar de boa, eu quase morria do coração com os jogos, eu ficava, ai, não, o que que tá acontecendo? Tipo, eu ficava assim, mano, como é que a galera consegue acompanhar futebol? Porque é muita emoção. Eu até, por exemplo, no Big Brother, o de 2020, do de 2021, que foi os últimos que eu assisti, eu realmente vibrava, eu torcia, eu queria, eu quase morri do coração, e eu prometi pra mim mesmo que eu não ia assistir mais reality show. E futebol também, já entendi que é de 4 em 4 anos, eu não posso ficar torcendo, porque, gente, eu não tenho a saúde mental. Eu fico nervosa, eu fico intensa, eu fico, ai meu Deus, vou morrer, parece que quem tá jogando sou eu ou alguém da minha família. Então, pra quem viu meus vídeos aí de Florianópolis, sabe que eu tava torcendo, acompanhando. Pra quem não assistiu ainda, depois assistam, depois desse vídeo, assistam um vídeo de Florianópolis, que tá muito legal, com muitas dicas pra vocês. E nesse percurso que eu estava em Florianópolis acompanhando os Jogos do Brasil, eu estava por ir para Buenos Aires, pra quem não sabe aí, durante meu percurso da mochila, eu acabei conhecendo um argentino. E agora estamos namorando, porque eu cheguei lá e ganhei uma aliança. Quando eu cheguei lá, eu acabei vendo uma outra cultura, né? Um outro país ali vibrando com a Copa do Mundo. Então eu acabei, tipo, vivendo as duas experiências, tanto Brasil, tanto Argentina. Eu morei por 3 meses em Bariloche e naquele tempo eu acabei tirando meu documento de residência. Então eu tenho residência por 2 anos ainda na Argentina. E eu acabei entrando, assim, de cabeça em toda a cultura, vivendo tudo, comendo tudo. Vivendo, assim, como se fosse realmente uma argentina. E isso foi muito legal. Aprendi várias palavras e vários termos. Boludos, por exemplo, que é especificamente da Argentina. Eu falo com chiado da Argentina também, gente. Eu não falo playa, eu falo placha. Tipo, eu não falo yo, eu falo show. Então, assim, eu acabei pegando até a mania que o argentino fala, o castellano. Acabei pegando muita, muita, muita coisa, muita referência da cultura deles. Então, era impossível não estar vibrando com a Argentina. Mesmo que a nossa paixão pelo futebol faça com que nós sejamos muito parecidos, né, em questão de torcida, em questão de história aí do futebol, nós somos muito diferentes em cultura, mesmo fazendo parte de dois países que foram colonizados, né, um Espanha, outro Portugal, mas nós somos muito diferentes em questão cultural. Primeiramente, vamos falar do Brasil. Se eu tiver alguma coisa errada aí, vocês me corrijam embaixo, porque de futebol, como eu disse, né, sou muito péssima. O primeiro jogo do Brasil foi contra a Sérvia. Tá ali naquela fase de grupos ainda. O Richarlison faz aquele gol
extraordinário, que tem que ser exaltado, porque parecia uma obra de arte desse homem, pelo amor de Deus. Além do Richardson ser uma pessoa firmeza aí, fora dos campos também, né? Ele acaba dando vários discursos aí em questão para ajudar pessoas que estão passando necessidade. Ele acaba compartilhando, por exemplo, alguns vídeos no Twitter, no Instagram dele mesmo, pessoal, para que as pessoas ajudem determinadas pessoas que estão passando por alguma necessidade. Então, ele parece ser um cara aí muito firmeza em questão de projetos sociais, de coisas realmente importantes que a sociedade precisa mesmo, que pessoas que estão aí no estrelato, que são aí referências como blogueiras, jogadoras de futebol e tudo mais. Eu acabei vendo várias notícias, várias referências que o Richardson já tinha feito aí pelo Brasil, pela sociedade, pelo Espírito Santo também, que é a cidade dele ali. Então eu acabei admirando muito ele por isso. E além dele em campo, pelo amor de Deus, e a dancinha do pombo que viralizou aí, o Tite fazendo, ai meu Deus, foi muito legal. Legal isso. Ele foi uma referência, assim, realmente, dessa Copa do Mundo de 2022. Foi uma pessoa, um jogador ali que eu realmente peguei admiração. Comecei a seguir no Instagram, comecei a seguir no Twitter. Quero saber tudo que ele tá fazendo, qual vai ser os rumos da carreira desse menino, né? Esse menino homem já. E eu achei muito legal que o Brasil tenha vindo aí com esses novos nomes, né? Novos nomes pra mim, por exemplo, que acompanho de 4 em 4 anos. Mas que tenha vindo aí com boas referências, com pessoas que realmente, assim, que eu realmente tenho vontade de seguir, de ver o que tá fazendo, do que vai ser. Além de seguir ele como esportista, óbvio, que é o mais importante no caso dele, né? Porque é a carreira dele. Mas nesse jogo foi 2-0, ele fez aquele gol belíssimo, maravilhoso, que eu nunca vou esquecer daquele gol. E aí ganhou de 2-0, ok. Só que nisso ele tinha ainda mais dois times pra disputar. Depois o Brasil ganha de 1-0 com Suíça e depois ele perde de 1-0 para Camarões. Mas mesmo assim vai classificado para as oitavas de final com Coreia do Sul, onde ele ganha de 4-1. Eu assisti esse jogo na Argentina e eu ficava... Uau, meu Deus, olha isso, o Brasil vai ter tudo pra ganhar, o Brasil tem tudo pra ir pra final. Eu tava super confiante, gente, realmente, eu tava, tipo, vibrando muito pro Brasil ganhar. E eu falava, não, Brasil vai, Brasil vai, Brasil vai. Ok, aí nós fomos com a Croácia. E aí, cry, cry, cry. Nós vamos pra um jogo aí que vai Brasil e Croácia 1-1 e vamos para o pênalti. E aí o pênalti, pra quem acompanhou, viu... É que nós perdemos feio. E, gente, é isso. Aí nesse dia foi um dia muito triste pra mim. E nesse dia, justamente, o Brasil acho que tava jogando meio-dia e às 4 tinha jogo da Argentina. Então imagina a minha situação. Eu estava muito triste que o Brasil tinha perdido e eu tava tipo, ai não, por quê? Não acredito que tá acontecendo isso. Tipo, eu tava muito confiante que o Brasil ia pra final. E aí eu queria até que o Brasil jogasse com a Argentina, porque ia ser um jogaço, sabe? Só que... A gente perdeu ali pra Croácia nos pênaltis. Foi um dia muito triste pra mim. Só que às 4 horas da tarde tinha um jogo da Argentina. A Argentina, ela tava tendo uma ascensão muito grande ali dentro do futebol e da Copa do Mundo. E ela vai, ela joga com Países Baixos, né? Nós chamamos, eu acho que de Holanda aqui, se eu não me engano. O Messi em todos os quioscos, em todos os lugares que você ia da Argentina. Bandeira pra todo lado, roupa pra todo lado. Tanto é que eu estou com a minha camiseta do... Messi aqui, não sei se tá focando, meninas, tudo bom? E como a Argentina ganha do Países Baixos, ele vai automaticamente direto para a semifinal com Croácia. Sim, galera, a nossa derrotadora. A Argentina vai para a final com França. Eu não fui assistir os jogos em lugares públicos, eu acabei acompanhando de casa mesmo, mas o barulho da vizinhança, o barulho da galera na rua, depois que acabava o jogo, que a gente já tinha ganhado, as pessoas indo pra rua, naquela vibração, todo mundo torcendo, todo mundo muito feliz, né? O país contente, aqui é a América Latina, então assim, eu tava muito, muito feliz. Eu estava torcendo pra Argentina ou pro Marrocos, assim que o Brasil foi desclassificado. Foi o primeiro país da África a ir a uma semifinal da Copa do Mundo. Cristiano Ronaldo, inclusive, ele se despede aos 37 anos, aí sem ganhar uma Copa do Mundo da sua carreira. Dá pra ver que ele sai muito abalado do campo, muito triste ali. Ele acaba perdendo aí pra Marrocos. Marrocos vai com Croácia pra semifinal e aí a Croácia ganha. Enfim, vai Argentina e França num jogaço, gente, num jogaço.
Aí compramos cerveja, compramos picaditas. Começamos a assistir o jogo, assisti com os pais, não, eu também. E o Messi também tava se despedindo, parecia que era o último título que ele tava para receber no futebol. Então só faltava esse. Então ele vai jogar com França num jogaço, tava 2-0, todo mundo crente. A Argentina já ganhou, a Argentina já ganhou, nossa, 2-0 e tudo mais. E gente, que é isso? Que é isso? Tipo, mano. Aí do nada veio Mbappé, eu não sei eu falar o nome dele, Mbappé, ai não sei, Mbappé, não sei o nome dele, mas vem ele, jogador da França, super famoso também, e marca os gols, ele marca os dois gols, gente, em menos de 2 minutos, menos de 1 minuto, ele faz 2 gols, e a Argentina empata com França 2-2, gente, nessa hora eu já tava desolada, eu vou passar a sequência pra vocês aí, de eu postando no Instagram a minha desolação, porque eu tava muito feliz, aí do nada vem 2-2, eu fico, cara, o que tá acontecendo? Tipo, era inacreditável esse jogo. Foi muita emoção, muita emoção. Eu sei que nessa loucura toda chega 3-3, gente. O jogo se encerra com 3-3. Pensa como os argentinos estavam. Gente, eles começaram ganhando e aí do nada empata. Aí fica... Gente, nossa, tava desolador, sério. Até eu que não acompanho futebol, tava, tipo, muito triste. Eu tava, como assim, 3-3? Podia ir pro pênalti, podia dar tudo errado, entendeu? Tipo, nossa, eu tava muito sofrida esse jogo. E aí foi pro pênalti, mas aí no pênalti ganhamos de 4-2. E aí nesse jogo de 4-2, a minha camiseta, ela acaba ficando velhinha, porque agora eles não têm 2 estrelas, eles têm 3 estrelas marcadas aí como tricampeão mundial. Como eu já disse, esse prêmio era muito importante para o Messi, que já tinha feito 5 tentativas aí de ganhar a Copa do Mundo. Sendo 2006, 2010, 2014 e 2018. Então, depois de 5 tentativas, essa era a 5ª tentativa de Messi, ele vai e ganha a Copa do Mundo junto com a seleção argentina. Gente, agora eu vou até ler aqui uma informação que eu peguei da internet. Agora, o camisa 10 gabarita a lista de títulos, já que este era o último grande troféu que faltava em sua carreira e se solidifica no panteão dos maiores de todos os tempos. Grande Messi. Eu particularmente adoro o casamento dele com a Antonella, eu acho que eles são muito bonitinhos juntos e a história dos dois aí é muito legal, pra quem não acompanha, acompanha na internet, que eu adoro site de fofocas, vamos lá, dá uma olhadinha. Eles têm 3 filhos, os 3 filhos entraram em campo junto com a Antonella, beijaram a taça, tiraram foto, ai, muito fofinho, gente, adoro. O Messi é canceriano. E Antonella é pisciana, então pensa na emoção desses dois. A história do Messi também, eu acabei ficando aí sabendo durante a Copa e por estar na Argentina, eu falei, cara, por que ele é tão importante e tudo mais? Eu fui pesquisar toda a história dele, né, todo o legado desse homem. E aí eu descobri que aos 11 anos de idade, ele acaba descobrindo um problema hormonal que ele tem, que retardava o crescimento ósseo do Messi. Então, assim, isso pro futebol, né, pra um esportista, é muito grave. E acaba prejudicando o crescimento dele, e é um tratamento caríssimo, de mais de $900 por mês. Ele acabava tendo que tomar muitas injeções aí nas suas pernas, parece que uma por noite, e alternando as pernas, então era uma coisa muito grave. Ele acabou passando muito tempo fora, daí o pai dele leva ele pra fora. E aí eu vou ler a informação pra vocês aqui que eu peguei lá da internet. Inicialmente foi custeado pela fundação onde o pai dele trabalhava, até que a fonte secou. Como o Newell's não quis custear a continuação do tratamento, o pai ofereceu o filho ao River Plate. O interesse do clube da capital fez com que o Newell's voltasse atrás, mas de forma insuficiente, oferecendo 200 pesos por mês, o que não pagava daí o tratamento dele. O pai, então, ele resolve apostar a sorte no exterior, também para poupar a família dos efeitos da crise econômica que estava acontecendo na Argentina. Uma prima da mãe do Jorge Messi vivia em Catalunha, onde passou a ser observado por um olheiro do Barcelona, que recomendou para testes do clube. Então, quando ele estava fazendo esse tratamento, ele acabou aí tendo um olheiro do Barcelona, que acaba dando a oportunidade para ele fazer ali a história dele. E aí, ele conseguiu se sair bem contra garotos de 2 anos mais velho que ele, recebe o apoio de Minghella, o mesmo homem que trouxe o Diego Maradona ao Barça, mas o presidente Gaspar, o diretor desportivo, hesitavam em adquirir o jovem uma vez que teriam de custear as despesas não só do tratamento, mas também da mudança familiar. E aí,
Vocês acompanham a história do Messi aí, porque com certeza vai sair muitos documentários sobre esse homem, né? Muitas coisas falando sobre a história dele, que eu acho que eu achei uma história muito, muito, muito legal, muito foda, né? Tipo, uma história de resistência mesmo, porque ele poderia ter desistido, a família poderia ter desistido e não, né? Eles acabaram aí buscando uma forma desse garoto realmente ascender, né? Uma hora ele vai se aposentar com o todos os títulos, eu acho que para um jogador, né, isso é fantástico. Então, depois que acaba esse jogo, nós vamos para a rua, e aí eu vou mostrar para vocês aí a comemoração dos argentinos em questão da Copa do Mundo de 2022. Vou deixar vídeos para vocês. Depois daquele jogo sofrido contra a França, estamos indo para a festa da Argentina com o meu amor que tem vergonha do YouTube. Tatara. E aí vamos, campeão do mundo aí, ó, 2022, Argentina. Não, eu nem era nascido quando a Argentina foi campeã pela última vez. Eu tinha 9 anos quando o Brasil foi campeão pela última vez, hein? Pelo amor de Deus, eu nem vi isso ainda, gente. Nem vi isso acontecendo na minha vida. Depois de velhinha, né? Agora não, eu estou presenciando a Argentina sendo campeão aí em 2022 contra a França. Contra a França. Contra a França. Em vários murais tem o Maradona aí nas paredes. E agora, provavelmente, né, daqui a uns anos, a gente vai ver o Messi aí estampado por todos os lugares, porque o garoto fez história aí. Tava comemorando com os filhos e com a esposa aí a vitória. E é isso, galera. Argentina, campeã 2022. Eu realmente queria deixar aqui documentado na minha história do mochilão, porque foi muito importante. A Argentina, eu acho que se vocês assistiram o vídeo ali de Tio Cara, o Mauaca, olha, eu fico até um pouco emocionada de falar, mas a Argentina, ela me trouxe muita alegria esse ano de 2022. Eu acabei passando mais tempo na Argentina do que em qualquer outro país. Eu tive a ajuda de muitas pessoas estando aqui. Antes de eu sair do Brasil, as pessoas falavam assim: não vai pra Argentina, eles tratam você mal e tudo mais. As experiências dos brasileiros eram um pouco
assustadoras. E eu acho que eu sempre fui uma pessoa, acho que desde pequena, já tava isso dentro da minha personalidade. Que eu ouço o que as pessoas têm pra me falar, óbvio que eu fico alerta. Mas eu gosto de ter minha própria opinião, sabe? Eu gosto de ter minha própria experiência nos lugares. Porém, a minha experiência, ela foi totalmente ao contrário do que as pessoas me falavam. Totalmente ao contrário. Assim que eu cheguei na Argentina, eu falava pouquíssimo espanhol, nada, não entendia quase nada do que eles falavam. Eu tive muita dificuldade, eu passei muita coisa, tipo, lá dentro da Argentina, quando eu tava lá, problema com dinheiro, o que eu ia fazer, pra onde eu ia, como... E, gente, desde que eu pisei meu pé lá, os argentinos, eles foram muito solidários comigo. Muito, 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 muito. Então, assim, eu não tenho um A pra falar deles. Não tenho realmente. Gente, é um país machista como o nosso. É realmente, sim. Existem muitas discussões sociais, realmente, que tem que se colocar em pauta, como qualquer outro país. Uma das coisas que as pessoas também estavam falando era sobre o racismo na Argentina. Realmente, existe racismo na Argentina, mas também existe racismo no Brasil. Problema mundial. É um problema que já tinha que ter exterminado, né? Levem em consideração o país que vocês vivem também, antes de falar dos outros. E eu não tô falando aqui que um país é melhor que o outro, não. Existem seus problemas, nossa. A Argentina tá passando por uma crise econômica aí muito, muito forte. Então, assim, tem que tomar em consideração muitas coisas. Mas foi um país que me abraçou de todas as formas que vocês imaginarem. Desde quando eu cheguei lá, eu passei coisas muito boas. Eu estava num processo interno, passando por muita coisa dentro de mim. E eu acho que, gente, eu fui abraçada de uma forma com os argentinos, assim, tipo, que foi muito legal, muito legal, muito legal. Tomar mate, sabe, na beira da praia, ou escutar cumbia, escutar quarteto, dançar, beber fernet. Então, assim, foi uma situação que eu passei, um ano que eu passei maravilhoso. Então, eu queria muito exaltar a Argentina, porque eu acho que ganhar isso, estar num país vencedor, um país que eu realmente passei meu tempo ali, meu 2022 quase todo estando ali, foi, assim, de... um marco histórico pra mim muito grande, que eu nunca mais vou esquecer desse ano. Foi genial, foi genial, foi genial. Vocês que me acompanham aí na playlist do Mochilão de 2022, sabe de todos os lugares que eu fui. Eu conheci muita Argentina, eu conheci a Argentina de norte a sul, leste a oeste. Eu conheci a Argentina como um todo. Eu acabei de voltar de Tigre também, que faltou pra mim conhecer. Eu acabei conhecendo Tigre. Então, assim, não tem mais lugar na Argentina que eu fale, cara, eu quero conhecer isso, porque eu conheci todos os lugares. E a minha experiência morando 3 meses em Bariloche foi maravilhosa. Ter vivido com a neve, ter convivido com o frio, que eu amo, gente, eu amo frio. E, assim, ter convivido com tudo isso, cara, foi genial. Foi um ano, assim, que pra mim, eu acho que eu encerrei com chave de ouro, com a Argentina ganhando, um país que me abraçou, um país que realmente merece. E, ai, gente, eu sou emocionada mesmo, eu gosto, eu choro, ai, meu Deus, eu sou muito emocionada. Jesus, como eu sou emocionada. Mas eu gosto de falar, assim, com o coração de verdade. Eu, às vezes, eu não tenho vergonha de expor meus sentimentos. E eu sou assim mesmo, transparente, falo, gostei, gostei, não gostei, não gostei. Eu acho que é um país que, da América Latina, é o mais seguro pra mulheres viajar, tá? Eu tive muita segurança estando na Argentina. Eu não passei por uma situação realmente horrenda e tudo mais. Existem seus problemas dentro da Argentina. Não estou falando aqui que você vai, que não vai acontecer nada com você, pelo amor de Deus. Existem problemas. Eu não sei, eu não me senti invadida, sabe? Quando eu voltei pro Brasil, eu já comecei a me sentir invadida. Assim que eu passei a fronteira ali em Foz do Iguaçu. Eu acho que isso é até assunto por um outro vídeo. Mas eu já comecei a me sentir abordada, invadida, sabe? Com os homens falando coisas pejorativas na rua, sabe? Eu acho que na Argentina eu acabei sentindo muito menos isso também. São coisas que só você estando dentro do país, mesmo que eu fale pra vocês sobre as minhas experiências, é só vocês realmente passando por isso mesmo pra saber a intensidade que é tudo isso, sabe? Toda essa experiência que eu tive estando lá. E eu acho que foi muito merecido, eu estou muito feliz pela Argentina, estou muito feliz pelos meus hermanos e irmãs, estou muito feliz pelo meu namorado, que ele ganhou também, tava muito feliz. Ele vai vir pro Brasil, então, tipo, vai ser muito legal. Essa troca cultural que nós dois estamos tendo, assim que eu cheguei na Argentina, eu ganhei uma aliança, então foi, tipo, algo, gente, foi um ano que eu fiquei, caraca, o que tá acontecendo? Tipo, foi um ano muito louco. Eu encerro esse vídeo da Copa do Mundo de 2022 realmente falando. Eu acho que não é só futebol, eu acho que é uma questão cultural, eu acho que a América Latina, ela tinha que estar mais unida em vários aspectos. Eu sinto que a América Latina não é unida. Eu acho que tem muito problema aí, claro, territorial, histórico e tudo mais. Mas eu acho que
que dá para ser mais unido, saca? Eu acho que a galera fica muito mirando os outros países, os outros continentes, como se fossem os melhores do mundo. Só que, tipo, meu, se a América Latina ela realmente se unisse, ela realmente valorizasse cada cultura que eu conheci esse ano, cada lugarzinho que eu conheci, gente, Bolívia é incrível. Bolívia é um dos lugares, assim, ó, mais culturais de verdade que eu já vi, que ainda mantém a sua essência, mantém a sua essência, tipo, de raiz, sabe? Eles ainda, tipo, fazem coisas assim que eu falo, uau, olha isso, eles preservam a sua cultura, eles preservam os seus costumes. Tem milhares de coisas para falar, milhares de coisas para falar sobre esses países. Eu quero soltar alguns vídeos ainda falando sobre eles. Mas, gente, de verdade, vão conhecer a América Latina. Eu super indico. Tem muitos vídeos para vocês seguirem como base aí para vocês assistirem. E é isso. Eu não vou enrolar mais porque eu já falei muito, né? Então, beijo, galera. Até mais. Espero que vocês tenham gostado da minha experiência aí na Copa do Mundo. Isso é um marco histórico para mim. Então, eu acho que eu tô muito, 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 muito realizada. Muito realizada com esse ano. E realmente, obrigado, argentinos e argentinas que eu conheci. Eu não vou cansar de falar isso. Obrigado pelo meu 2022. Obrigado por todo o cuidado que vocês tiveram, por cada chocolate que eu recebi na minha caminha enquanto eu estava com TPM, por cada convite para beber e comer coisas deliciosas. Obrigado por cada momento, por cada conversa, por cada ida à praia chorado, por cada risada, por cada tiração, por cada vez que vocês me ensinaram coisas ou termos argentinos e me dava muita risada, por cada vez que vocês pararam para escutar a história do Brasil e me deram essa oportunidade e me deram a oportunidade também de conhecer a cultura de vocês. Obrigada, Argentina, mais que merecido. Parabéns, Messi, parabéns, seleção argentina. Se vocês ainda não são inscritos no canal, se inscreve, me ajuda muito. Comentem, curtam. Gente, isso ajuda demais que eu continue fazendo esse trabalho aqui no YouTube. Obrigado, até mais, beijão.